cabelo voar. Também. Cabelo do Cezinha gostoso. César feio. Cama. Lindo. Tribo Fu. Ai, cachorro. Palito. Paulão. Rato. Militar. É, pijama feio. É o seu. É o seu, câncer. Perdi, perdi. É isso aí, galera. Já acabou a partida. Quem controla isso? Já acabou a partida. Corta essa parte, corta. Falou, galera. Fui.